Eu acho que é importante a gente estar aqui nas ruas hoje, nesse 8 de março. O 8 de março é sempre uma data muito especial para as mulheres, muito forte, muito simbólica, uma data de luta, uma data para a gente fazer uma reflexão sobre a condição da mulher, sobre as desigualdades de gênero. Esse ano, mais do que nunca, a gente está vivendo, é um ano que está chamando muita atenção os dados de violência contra a mulher, os dados de feminicídio. Então, não tem como não falar sobre isso nesse 8 de março, sobre esse machismo, esse patriarcado, essa violência endêmica que a gente está vivendo e que está nos atingindo diretamente. Em 12 anos de profissão, ouvi muitos relatos de violência doméstica. Por isso estou aqui para dizer um basta à violência doméstica, um basta a mulheres que morrem fazendo aborto, um basta às mulheres que morrem por conta de feminicídio e um basta, né, ao cálice que foi a morte de Marielle há um ano atrás. Eu acho que esse é um movimento que as mulheres estão dando as caras e vão puxar resistência. Eu acredito muito nisso. A gente está vivendo um momento muito crítico, uma realidade triste que nós estamos vivendo. Nós mulheres estamos vivendo um grande retrocesso e não podemos deixar isso acontecer. Isso acontece dentro das nossas casas, com nossos familiares, isso acontece na fábrica, isso acontece na rua. Então a gente está aqui para dar um basta hoje, para falar, chega de violência. Estamos hoje comemorando o Dia Internacional da Mulher, um dia marcado por muitas lutas e conquista da mulher pelo seu espaço. Hoje o nosso atual governo diz que somos frutos de uma fraquejada. Nós mulheres não somos frutos de uma fraquejada. Nós somos fortes, nós somos capazes, nós somos iguais. Nosso lugar é na onde a gente quiser. Hoje nós estamos aqui brigando em defesa da vida das mulheres. Uma dessas coisas é defender o sistema público de saúde, que vai defender a saúde da mulher, o direito à mulher de ter o direito ao aborto, o direito à anticoncepção, o direito ao planejamento familiar e até o direito de não querer ter filhos, o direito de opção e o direito de ter uma vida saudável e de ser atendida no momento em que precisar do sistema de saúde. Estamos aqui porque a gente precisa organizar a mulherada para que a gente resista à retirada de direito dos trabalhadores, mas em especial das trabalhadoras. A reforma da Previdência atacará o direito dos trabalhadores, mas em especial o direito das trabalhadoras. Nós estamos aqui para convidar todas e todos a estarem na rua, inclusive no dia 14 de março, que faz um ano, infelizmente, do assassinato bárbaro da Marielle Franco. Em homenagem à Marielle, continuaremos na rua, continuaremos na luta. Essa previdência para nós é a morte, para nós trabalhadoras do campo. Porque nós lutamos é pela vida e não pela morte. Esse governo veio para destruir nós, trabalhadoras rurais. Um dia de luta não é um dia de parabéns, é um dia de revolução, na verdade. É um dia onde as mulheres fizeram a diferença na história e hoje nós estamos na rua para manter essa diferença. Então, nenhum direito a menos, nós estamos aqui por isso e contra esse governo que retira os direitos já conquistados. E temos que mostrar para esse governo fascista, machista, que ele não terá a vida fácil. E a vida dele não vai ser fácil. Enquanto ele não recuar, enquanto ele não parar de retroceder os direitos dos trabalhadores, é isso que nós temos que fazer. A rua é o nosso lugar e é aqui que a gente tem que estar. Uma manhã eu acordei e entoava o quê? Mulheres, a resistência de um Brasil sem fascismo.